Olá, pessoal! Seja bem-vindo ao STJ Notícias, o programa semanal do Tribunal da Cidadania. Eu sou Kátia Gomes e te convido a ficar comigo. No programa de hoje, você vai ver: STJ garante salvo-conduto para cultivo de cannabis medicinal. Mantida a condenação do Google em caso de concorrência desleal com links patrocinados. E mais, é vedado ao juiz decretar de ofício prisão preventiva. O STJ Notícias começa agora. E a gente começa este programa com as principais decisões do Superior Tribunal de Justiça no plantão judiciário durante as férias forenses neste mês de julho. E um dos casos julgados envolve a cannabis medicinal. O vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, no exercício da presidência, determinou que um paciente com doenças mentais não venha a ser preso pelo cultivo doméstico da cannabis para fins médicos. Veja mais detalhes na reportagem de Samanta Peçanha. O vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Og Fernandes, deferiu liminar em habeas corpus para conceder salvo-conduto a um paciente em tratamento de ansiedade generalizada e depressão para garantir que ele não sofra sanção criminal pelo cultivo doméstico de cannabis sativa destinado à extração do óleo com finalidade medicinal. O caso chegou ao STJ após o Tribunal de Justiça de Minas Gerais denegar o habeas corpus preventivo com pedido do paciente para cultivar a planta. Segundo a defesa, o uso do óleo foi prescrito pela médica do paciente após os medicamentos tradicionais causarem diversos efeitos colaterais e serem pouco eficientes no tratamento. A defesa também destacou que o paciente tem autorização da Anvisa para a importação do óleo medicinal, mas que o valor é muito alto e, por isso, ele participou do curso de cultivo e extração de canabidiol para produzir o medicamento. Ao conceder a liminar, o ministro Og Fernandes citou diversos precedentes do STJ que concederam salvo-conduto a quem precisa plantar a cannabis para fins medicinais. Com a decisão, nenhum órgão de persecução penal, como a Polícia Civil, Militar ou Federal, além dos Ministérios Públicos Estaduais ou o Ministério Público Federal, poderá impedir o cultivo e a extração de cannabis para uso exclusivo próprio do paciente, conforme receita médica, até o julgamento do mérito do habeas corpus pela sexta turma do STJ. E agora a gente faz uma pausa nas notícias, porque chegou o momento de aprender um novo conceito jurídico. Desta vez, vamos falar sobre a decisão judicial de ofício. O que isso quer dizer? Bem, vamos lá. Quando um juiz, desembargador ou ministro decide de ofício, isso quer dizer que o magistrado tomou uma decisão sem precisar de um pedido das partes de um processo. Um bom exemplo é no habeas corpus. O magistrado pode, de ofício, conceder habeas corpus quando há uma clara ilegalidade na prisão, mesmo que o pedido de liberdade não esteja de acordo com as regras formais para ser analisado. As situações em que o magistrado pode decidir de ofício estão previstas em leis, como o Código de Processo Penal e o Código de Processo Civil. Por outro lado, existem também aquelas situações definidas na legislação em que não se pode decidir de ofício. É o caso da decretação de prisão preventiva, como foi reafirmado em liminar do STJ no plantão judiciário. O vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, no exercício da presidência, concedeu liminar em habeas corpus para um homem que teve a prisão em flagrante convertida em preventiva de ofício pelo juiz de primeiro grau durante uma audiência de custódia. De acordo com o ministro, o pacote anticrime alterou dois artigos do Código de Processo Penal. Og Fernandes observou o constrangimento ilegal sofrido pelo homem com a privação da liberdade, assim como os requisitos que autorizam a concessão do pedido de liminar. Por fim, reforçou o entendimento da terceira seção do STJ, que afirma ser necessário requerimento do Ministério Público ou da autoridade policial para que a prisão em flagrante seja convertida para preventiva pelo juiz.
E por falar em prisão, outra decisão do ministro vice-presidente Og Fernandes no plantão judiciário foi a de negar liminar em habeas corpus que pedia a soltura do prefeito afastado do município catarinense de Cocal do Sul. As investigações requisitadas pelo Ministério Público de Santa Catarina sugerem que o investigado faz parte de uma organização criminosa que utiliza empresas de fachada para enriquecimento ilícito por meio de fraude a licitações. Como parte do esquema, prefeitos de municípios catarinenses garantiriam a essas empresas resultados favoráveis nas concorrências, recebendo vantagens financeiras. Segundo o vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, os elementos apurados até o momento indicam a possível consumação de relevante prejuízo por fraudes licitatórias contra diversos municípios de Santa Catarina, que ultrapassa dezenas de milhões de reais. E três pré-candidatos nas eleições municipais de 2024 têm mantidos pelo STJ os efeitos de condenações com base na lei da ficha limpa. O pedido de três pré-candidatos que vão disputar as eleições municipais foi para suspender os efeitos de condenações mantidas por decisão colegiada de segunda instância, que podem impedir que eles participem da disputa eleitoral por conta da lei da ficha limpa. O vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, no exercício da presidência, não conheceu dos pedidos apresentados. O primeiro pré-candidato foi condenado a um ano de reclusão em regime aberto, pois no último ano de mandato como prefeito de Ibiúna, São Paulo, em 2016, ordenou despesas que não podiam ser pagas no mesmo exercício financeiro. Já no segundo caso, houve a condenação de um político a 2 anos e 8 meses de detenção em regime semiaberto por fraude em licitação. E quanto ao terceiro pré-candidato, ele foi condenado a 2 anos de reclusão em regime aberto pela prática de peculato quando era vereador de Itabirito, Minas Gerais, no ano de 2011. Ao não conhecer do pedido dos pré-candidatos, o ministro Og Fernandes concluiu que não é o caso de análise antecipada sobre a suspensão das condenações em nenhuma das três situações. Uma simples atitude suspeita não justifica quando não há ordem judicial que seja realizada busca pessoal pela polícia na casa de suspeito de tráfico de drogas. O entendimento de que são ilegais as provas obtidas nesse contexto foi reafirmado em julgamento na sexta turma do STJ. Veja na reportagem de Jéssica Castro. Os ministros do colegiado restabeleceram decisão de primeira instância que havia determinado o trancamento de uma ação penal após reconhecerem no caso a nulidade de provas obtidas por meio de busca pessoal e residencial ilegítimas. A sexta turma entendeu que não houve comprovação de fundadas razões para abordagem policial de um acusado em via pública. De acordo com o processo, durante um patrulhamento de rotina, uma equipe policial abordou um motorista que conduzia o veículo com uma suposta atitude suspeita. Os policiais checaram o sistema de informações e foi verificado que o homem teria antecedentes criminais. Eles realizaram, então, uma busca pessoal e, após apreender entorpecentes no carro, o motorista teria revelado a existência de mais drogas na sua casa. A equipe policial foi até a residência e encontrou entorpecentes e dinheiro. O relator do caso no STJ, o desembargador convocado Jesuíno Rissato, afirmou que o fato de haver sido constatado durante a abordagem que o acusado tinha antecedentes criminais não autoriza o ingresso no domicílio. O desembargador, que teve o voto seguido por toda a sexta turma, pontuou que a descoberta casual de drogas após a entrada da polícia na residência também não justifica a medida, o que invalidou a prova. Os ministros também destacaram que, sem investigações prévias que confirmem a suspeita, não estão presentes as fundadas razões para a busca domiciliar sem mandado judicial. Você sabia que as notícias que trazemos aqui no programa podem ser conferidas em detalhes no site do STJ? Além de oferecer informações técnicas ao público jurídico, o portal da Corte utiliza a linguagem simples em várias matérias para quem está ali se familiarizando com o mundo do direito. Quer ver um exemplo? Nesta matéria aqui, a gente pode ler o resumo simplificado da decisão da terceira turma de que o Google deverá pagar danos morais e materiais por vender a marca de uma empresa como palavra-chave
para que uma empresa concorrente a usasse no sistema de links patrocinados. Vamos entender melhor na reportagem. O colegiado manteve decisão de segunda instância que condenou o Google Brasil Internet a pagar indenização por danos materiais e morais. Os ministros do STJ entenderam que a limitação de responsabilidade do provedor de pesquisa, prevista no Marco Civil da Internet, não se aplica na comercialização de links patrocinados. O caso teve início quando o nome de uma empresa foi vendido para uma concorrente como palavra-chave na plataforma de publicidade Google Ads. Quando as pessoas pesquisavam por aquela palavra, a concorrente aparecia antes da real dona da marca, causando um desvio de clientela. Além de condenar o Google Brasil a indenizar a empresa vítima, a Justiça de São Paulo proibiu o provedor de comercializar a marca em discussão na ferramenta de links patrocinados. A relatora do recurso impetrado no STJ, a ministra Nancy Andrighi, afirmou que a marca de uma empresa não pode ser considerada palavra genérica e deve receber tratamento diferente das demais palavras-chave. De acordo com a ministra, apesar de a legislação atual não prever especificamente o mercado de links patrocinados, direcionar o consumidor para o link do concorrente configura meio fraudulento. Além da excelência nos julgamentos, o Superior Tribunal de Justiça busca resolver conflitos de forma amigável. A mais nova iniciativa da Corte nesse sentido é a criação do Centro Judiciário de Solução de Conflitos, que será responsável pelas conciliações e mediações processuais ou ainda outras formas de autocomposição no tribunal, com destaque para a justiça restaurativa. O centro será formado por 3 câmaras, de direito público, de direito privado e de direito penal. Quando houver a solução do conflito, o processo será encaminhado à relatoria, que vai homologar os termos do acordo. Caso não haja êxito, o processo será devolvido ao relator original do caso. E para ficar mais claro, quais são as diferenças entre a mediação, a conciliação e a justiça restaurativa? Vamos ouvir a explicação da advogada e mediadora de conflitos, Dalila Santos. A mediação é preferencialmente usada para os casos em que as partes já possuem vínculos, por exemplo, questões familiares ou entre vizinhos. Nesse caso, a função do mediador é restabelecer o diálogo entre essas partes para que elas possam construir seus próprios acordos e suas soluções. A conciliação é usada para os casos em que as partes não possuem vínculos anteriores e o conflito já está bem identificado. Por exemplo, um acidente de trânsito. O conciliador tem a prerrogativa de atuar ativamente durante a sessão, de modo que pode sugerir ideias e soluções para a resolução. Nosso ordenamento jurídico também conta com a justiça restaurativa. Nesse caso, o conflito é o próprio crime. Vítima e agressor são colocados em ambientes comuns. É claro que é resguardada toda a segurança física e jurídica das partes. E juntas, elas podem construir um tipo de acordo que não seja apenas a punição. Pode ser, por exemplo, a reparação de um dano emocional. É importante lembrar que é totalmente vedado que as partes sejam constrangidas para que formulem qualquer tipo de acordo. O acordo deve ser espontâneo. Sendo assim, o juiz irá homologá-lo. Você já teve vontade de falar a sua opinião sobre o serviço prestado pelo STJ? Pois então, essa é a sua oportunidade. O Superior Tribunal de Justiça disponibilizou uma consulta pública para saber o que a sociedade espera que seja priorizado pelo tribunal em 2025. Os participantes vão responder a uma enquete sobre diferentes desafios que são enfrentados pelo Poder Judiciário e os resultados vão servir de referência para as propostas que vão ser apresentadas pelo tribunal ao Conselho Nacional de Justiça no final do ano.
Com a sua participação, o STJ consegue traçar planos para oferecer uma justiça cada vez mais ágil e cidadã. A pesquisa está disponível até 26 de julho no portal do STJ. A importância das metas de inovação no Poder Judiciário. Esse é o tema da próxima audiência pública, que será promovida aqui no Superior Tribunal de Justiça. O STJ está de olho nas metas de inovação no Poder Judiciário para o próximo ano e, por isso, convocou uma audiência pública para discutir o tema. Será no dia 24 de julho, às 2 horas da tarde, de forma virtual e terá transmissão ao vivo pelo canal do STJ no YouTube. A audiência será colaborativa. Por isso, se você tem interesse em participar, anota aí. Quem quiser participar como orador deve solicitar a inscrição até o dia 19 de julho pelo formulário disponível no site do STJ. A lista final de oradores selecionados, com os horários de apresentação, será divulgada no dia 22 de julho em notícia no portal do STJ. Cada orador terá 5 minutos para se manifestar. O STJ é o laboratório de inovação, o responsável por propor mudanças que resultem na melhoria dos serviços públicos. Tem dúvidas? Quer saber mais? Envie um e-mail para stj.ge@stj.jus.br. Inovação está no DNA do STJ como um tribunal pioneiro em todo o país na digitalização dos processos judiciais e no uso da inteligência artificial. Chegou a hora de você conhecer melhor essa história. O plenário conclui o capítulo do Poder Judiciário. Agora o Supremo Tribunal Federal vai fiscalizar o cumprimento da nova Constituição. O Superior Tribunal de Justiça foi criado para analisar os processos em última instância. Quando o tribunal foi criado, com a Constituição de 88, a composição do tribunal aumentou de 27 ministros para 33, ou seja, aumentou mais 6. Então, a antiga sede já estava apertada, que ela tinha sido projetada para 11 ministros. Não tinha mais como segurar. O Niemeyer, ele queria que a sede fosse concebida à altura da importância da casa, né? Todo o cálculo estrutural feito para a nova sede foi feito levando em consideração o peso dos processos, né? Processo físico, né? Durante os 35 anos, né, de história do STJ, o maior desafio institucional que nós passamos é enfrentar a escalada, o aumento da demanda processual. O volume de distribuição de 1990 é equivalente ao volume de distribuição de apenas uma semana de trabalho de 2023. Isso dá medida dos desafios, das dificuldades que nós enfrentamos ao longo desses 35 anos. O processo físico hoje é verdadeiramente uma peça de museu. A grande sacada foi o processo eletrônico. A ideia é facilitar o acesso à justiça. E era muito trabalho, né? Até porque era um processo físico costurado com a barbante, né? Com agulha bem grande, a gente usava até máquina de furar, dependendo da grossura do processo, né? Eu me lembro que tinha vezes que eu tinha ao redor da minha mesa várias colunas, né? Pilhas de processos para costurar, porque uma página a mais que você precisava colocar no processo, você precisava tirar todo aquele barbante, descosturar aquele processo, para colocar uma folha só, na maioria das vezes, e costurar tudo de novo. Então dava muito trabalho. E isso eram milhares e milhares de processos.
Esse livro, ele é registro de notas saquigráficas, mas nós denominávamos de livrão. Todos os processos que foram julgados nesse dia estão anotados aqui. A sessão era muito trabalhosa. O relator levava o voto impresso num envelope lacrado para não haver nenhuma quebra do sigilo. E no julgamento havia muitos pedidos de vista, porque os ministros só tinham conhecimento do voto no momento da sessão. As sustentações orais eram apenas presenciais e depois que você marca o tempo, 15 minutos, você não tem como mais parar o relógio. O advogado utilizava 10 minutos da sustentação, um servidor pegava o relógio, segurava e ia para o corredor disparar o cronômetro. Esse é o STJ de antigamente. A gente usava disquetes maiores, diminuímos, passamos para o CD, depois passamos para o pendrive. Hoje estamos na nuvem, hoje não temos dispositivo nenhum que precisa guardar nossos arquivos. O serviço de digitalização foi feito por pessoas com deficiência e por pessoas sem deficiência no começo. Todos eles foram trabalhar nessa força-tarefa que era essa transformação do processo físico para o processo digital. O STJ viu a possibilidade de continuar aperfeiçoando, né, e fazendo esse serviço acontecer, de fato, com um grupo de pessoas com deficiência auditiva. Em 2010, a gente conseguiu colocar o julgamento virtual, aí a gente evoluiu para o julgamento virtual assíncrono. A gente evoluiu para o Zoom, para que os advogados pudessem fazer as sessões virtuais remotamente. A gente incluiu o CPE, para que o advogado pudesse peticionar de qualquer lugar. E a gente tem feito uma evolução tecnológica para que o ministro possa julgar e acessar seus processos de qualquer dispositivo. A implantação do processo eletrônico revolucionou toda a metodologia de trabalho do STJ. Aqui, nós transformamos esse passo uma política institucional de modo a transformar o STJ numa corte 100% digital. A inteligência artificial já é uma realidade no STJ, então o STJ foi pioneiro, foi o primeiro tribunal do país a ter uma assessoria específica para isso. Ela vem com esse conceito de ajudar e não de substituir a força de trabalho que nós temos aqui no tribunal. E se nós não tivermos algumas tecnologias mais novas que possam aumentar a produtividade, com certeza nós não vamos conseguir julgar mais processos do que entram a cada ano. Gestão, com planejamento, a gente busca desenvolver novas metodologias, novas tecnologias para enfrentar esse volume crescente de processos. O STJ tem como valor institucional sustentabilidade, ou seja, a gente está alinhando qualidade do gasto com eficiência do gasto. E nós fomos pioneiros nesse processo, primeiro ao montarmos uma unidade de sustentabilidade com essa finalidade, o uso consciente dos recursos naturais e um olhar sistêmico para a contratação e aquisição. Tribunal para julgamentos e definições de litígio, sim, mas apenas nos limites dos processos. O STJ tem a igualdade como valor institucional prioritário. Nestes 35 anos, a Corte acumula projetos sociais, campanhas, investimentos em acessibilidade e ações de diversidade e inclusão. Anos de história. Nas organizações, a memória não é apenas olhar para trás. É também a bússola que guia o planejamento do amanhã e uma ferramenta poderosa na aproximação da instituição com a sociedade. Porque a verdadeira força de um tribunal está na confiança do povo a quem serve.
eu quero agradecer a sua companhia. O programa STJ Notícias fica por aqui, mas a gente continua, viu, te atualizando as decisões do tribunal pelos canais do STJ, nas nossas redes sociais, no YouTube e também nas plataformas de podcast. Fica a dica, viu? Até a próxima semana. Tchau, tchau.